Kiara já é de São Paulo. É uma de São Paulo que veio ver a fogueira. A tia conta a história aí. Ah, é? Desde que eu fui embora não tinha fogueira. Ficou quase 4 anos sem fogueira. Sem fogueira, né? Mas isso daí é uma paixão, sabia? Que você deve ser É apaixonado. porque meu signo é leão, eu gosto muito de fogo. Ah, pronto, Kiara. Kiara que gosta do signo de leão. Eu sou leão. Eu gosto de fogo. Gente, essa lua tá maravilhosa, que não dá pra ver. Olha isso. Eu vou encher de lenha. Quando lá pegar na lenha, mano, é só um tapa.